Que de vocês dois quebrou a gelada? Foi o Eric, mamãe. Eu vi tudo. Oxe, não foi eu, não. Ah, então foi você, né, cão? Toma. Quero mais, não. Peste. Mãe, se ele tiver morrido, meu sonho tiver acontecido, o quarto dele é meu. Meu bebê. É assim, né? Então toma. Oh, que você fez isso, peste? Isso, Prata, é pra tua lição. É minha lição, né? Após toma aqui a tua. Não faz isso com teu irmão, não. Quero mais, não. Ai, que dor de cabeça. Ah, você não fez isso com o meu docinho de coco, não. Eric, cuida do Manuelzinho. Hoje eu vou à caça. Ela já foi? Já. Yup. Ai, por que você fez isso? Agora toma. Ya!